Ô vovó, cuidado aí com a escada, hein? Vai dar bênção na vó hoje. E aí, Piquilo? Tá melhor, Piquilo? Como você tá, bebê? Tô bem. Sentar de frente pra essa natureza aqui, ó. Isso aqui é a natureza que fez aqui. Tô melhor. Tá mesmo? Tô. E que você tava meio pá, então fiquei meio quietinho também, né? Hoje? Ah, eu tava dormindo. A gente tava falando do Gui, e eu não achei que ela tentou te humilhar, pelo contrário, eu achei que ela tentou falando que... Calma, fala o que é primeiro. Ah, do negócio da mesa. Que você nem tinha me falado, eu nem sabia. Eu não achei, Má. É porque eu conheço o jeito dela. Eu não achei, Má. Eu ia até falar com você sobre isso, só que eu não tinha oportunidade. O que aconteceu? Eu ia dizer pra você, meu, não foi desnecessário, não foi. E a Aline, você nem me falou o que é isso. E se você não me contou, o que foi que aconteceu? Sabe por que eu não vou conversar? Eu já falei pra o pessoal, tipo assim, eu não vou conversar mais com você quando for assunto salsa Zadai. Porque, sinceramente, amiga, não fez bem pra mim aquele dia lá, entendeu? Com uma coisa que eu fui te ajudar. Que eu não quero gerar, tipo assim, imagina se eu fosse contar alguma coisa que a Dai falou pra você e você brigasse com ela de novo por causa de mim. Uhum. Parece que realmente o pessoal vai querer que eu tô querendo afastar você dela, acabar com sua amizade com ela. Isso é o mínimo que eu quero, me afastei de vocês porque eu senti uma energia boa de vocês, gostei de vocês de coração e quero estar perto de vocês. E Val, você tem que perceber que quando um assunto não me faz bem, é só ficar na minha cara. Eu fiquei assim, ó. Ela falando, eu... Primeiro, mas eu te pergunto, por que você, por exemplo, quando uma pessoa, por exemplo, se eu tô no meio de pessoas, vou explicar um caso, que eu não me sinto bem numa mesa, por que você não se retirou? Amiga, eu tava no meio do meu almoço. Não tinha cadeira pra sair. Eu não tinha nem cadeira pra eu sentar, comendo minha costela. Tipo assim, primeiramente, uma coisa, eu chegar com vocês, né, e começar a falar do meu relacionamento, de uma pessoa que eu não gosto, ou coisa do tipo. Eu tenho essa liberdade com vocês, que são minhas amigas. Coisa, é uma pessoa que eu já tava brigada, que eu não tava falando, que eu sabe que eu não gosto dela, não gosto de mim. Vim falar sobre isso numa mesa de almoço.